começou essa semana a terceira etapa da campanha de vacinação contra a gripe. Nessa fase, devem tomar a vacina gestantes, crianças de até 6 anos e mulheres que tiveram bebê até 45 dias. Todo mundo de máscara. Pais, mães, filhos. A prevenção contra o coronavírus não impediu a ida ao posto de saúde para evitar outra doença, a gripe. Para Pietra, de 6 anos, o colo da mãe, Karina, foi suficiente para vencer o medo da agulha. Pronto, agora eu já tô a vacina. Ok? Parabéns. Com ou sem choro, as crianças são foco da terceira fase de imunização contra a gripe, que segue até o dia 17 de maio na primeira etapa e até 5 de junho na segunda. O governo espera imunizar até 90% de cada um dos grupos prioritários. Na fase anterior, essa meta não foi alcançada. Agora, o foco é nas pessoas com deficiência, nas crianças de 6 meses até 6 anos de idade, gestantes e nas mulheres até 45 dias no pós-parto. E tem ainda os professores e os adultos com idades entre 55 e 59 anos. A vacina contra a gripe não protege contra o novo coronavírus, mas ajuda a imunizar a população contra síndromes gripais e respiratórias. O governo comprou 79 milhões de doses da vacina para as três fases, com investimentos de mais de R$1 bilhão. É muito importante que todas essas pessoas convocadas compareçam às unidades de vacinação para fazer a sua vacina e atualizar o seu calendário vacinal, porque desse modo a gente vai evitar a sobrecarga do sistema de saúde, que a pessoa porventura pode adoecer de um quadro gripal e evoluir para quadros graves também. E também a gente vai facilitar nos diagnósticos médicos para excluir possíveis casos de influenza. Vou vacinar a Melina, porque eu acho muito importante, ela está protegida contra a gripe.